Olá a todos, muito boa tarde e sejam bem-vindos a mais um workshop da Le Roi Merlin. O meu nome é Elsa e hoje trago-vos o tema Conserve e restaure o meu móvel antigo. Durante esta semana, de 22 a 29 de novembro, estamos a celebrar a Green Week, uma semana onde tivemos à nossa disposição bastante conteúdo ligado à sustentabilidade e a dicas mais conscientes para o bem-estar e para o melhor impacto ambiental. Hoje tenho para me ajudar o Ricardo, que é um mestre no que toca a este tema do restauro e que nos vai ajudar a dar algumas dicas sobre como restaurarmos esta mesa. Podem nos seguir em direto nas nossas plataformas digitais, no Facebook e no Instagram, e podem também consultar todo o conteúdo que já foi dado até agora no nosso site e no canal do YouTube. Ricardo, muito bem-vindo. Obrigado. E obrigada por teres aceito o nosso convite. Podemos começar por falar um bocadinho também da tua experiência. Sim. Bem, a minha formação académica é arquitetura, exerci durante algum tempo, mas entretanto comecei a investir um bocado mais na parte de restauro, na parte de marcenaria também. Comecei a fazer alguns workshops, comecei a experimentar mais o mundo. Neste momento trabalho numa empresa de restauro, marcenaria, Ato Studio, onde nós fazemos este tipo de trabalho, conservação e restauro de mobiliário. Neste caso aqui, nós trouxemos uma secretária, estilo Dona Maria, em que vamos abordar algumas técnicas mais... Eu vou adotar um estilo mais simplificado para toda a gente lá em casa também. Claro. Conseguir fazer alguma coisa das suas peças que são herdadas de avós ou de tias, ou peças é mais mesmo. Antigas. É simplificar o mais dar, possível. Exatamente, quererem dar uma nova cara às peças e tentar puxar um bocadinho o brilho que elas têm por si só. Claro. Então, por onde é que podemos começar? Bem, nesta secretária, ela, como é uma peça única, nós optámos por dividir em duas partes, ter uma parte ainda por fazer e outra já meio preparada, pronta já para o acabamento. Eu vou começar aqui pelo lado, o meu lado esquerdo. Vou começar a fazer a limpeza deste tampo. Ela tem um verniz danificado, vê se tem algumas marcas, riscos, tem aqui algumas falhas de folha, no caso, em que eu também vou fazer a demonstração de como é que pode resolver este problema. Uma vou exemplificar como se faz, aqui já tenho uma feita, vou só exemplificar como é que se afaga. Afagar é tirar o excesso de madeira. E deixá-la toda, a superfície toda lisa, já pronta depois para ser limpa e para depois levar o acabamento. Posso começar? Claro que sim, pronto. Vamos meter as mãos na massa, então, nada melhor do que vou começar por fazer um enxerto. Eu vou ter que passar claro. Por aqui. Eu trouxe já aqui algum material que nós costumamos usar. Neste caso, o tampo é folha, neste caso é folha de mogno sapelli, eu diria mais sapelli, se calhar. Isto é folha de sapelli, folha que tem uma espessura mais fina, no caso. Ou então podemos usar faixa. Faixa é ligeiramente mais, tem mais material para trabalhar. No caso, e também nós eventualmente reciclamos material. Isto era de uma peça mobiliária antiga que sobrou e eu aproveitei, era da mesma madeira e fiz já um enxerto aqui e aqui já tenho também preparado. Okay. Portanto, reutilizamos reutilizar material, exatamente, reutilizei material para dar acabamento a esta peça. Portanto, eu aqui já preparei previamente a peça. Explicação muito simples para fazer marcações, por exemplo, quando temos um caso em que falta folha, neste caso no tampo, atenção, ter sempre atenção ao veio da madeira. Nós normalmente fazemos sempre, aproveitamos a direção do veio, nunca fazer um corte na perpendicular, porque eventualmente na fase final vai-se ver essa linha, tentar fazer cortes perpendiculares ao veio para tentar mais facilmente esconder essas linhas que inevitavelmente elas vão sempre aparecer, porque é um corte na madeira, para todos os efeitos. Portanto, eu aqui vou cortar, vou usar um formão, neste caso, para cortar o excesso de folha que tenho aqui. Já fiz a marcação do desenho, portanto, neste caso, uso o formão. A folha é muito fina,
uma certa pressão é o suficiente para cortar a folha. Aqui vou fazer a mesma coisa. Aproveito para relembrar quem está a assistir ao nosso workshop, pode colocar também as suas dúvidas e as questões que nós vamos responder durante o direto, e o que não ficar respondido será respondido muito em breve. Portanto, estejam à vontade para participar e para colocarem as vossas dúvidas. Isso. Portanto, aqui usar o formão, sempre cuidado e atenção aos dedos, nunca meter os dedos à frente da lâmina, porque corta, inevitavelmente. Portanto, aqui tirar excessos de... Aqui estou a fazer errado. Excessos da folha que ainda permanece, para tentar encontrar as linhas mais indicadas para o corte. Aproveitar para tirar as colas, é importante, porque a cola nova pode não aderir se ainda continuarem a permanecer colas antigas de baixo, e pequenas poeiras que ficam, coisas que permanecem debaixo da folha. Pronto, aqui está limpo. Depois o passo seguinte é transferir o desenho que criámos para, neste caso, um pedaço de folha. A partir do momento em que fazemos essa transferência das linhas, cortamos, e eu aqui, para efeitos de vídeo, já tenho os certos preparados, que é só colocar no local, assim. Ele encaixa no local, aplico cola, faço pressão, fica ótimo, fica pronta a utilizar. Neste caso, é um exemplo de um excerto já feito. Eu aqui vou retirar o excesso, vou usar um formão também. Neste caso, podem usar o formão, podem usar lixa, consoante a quantidade de material que houver para retirar. Neste caso, como ainda tenho aqui uma quantidade de material substancial, vou utilizar o formão, sempre cuidado. Se fosse algo um bocadinho mais fácil de retirar, a lixa seria o suficiente? Sim, a lixa é o suficiente. Aqui, atenção sempre à lixa que se usa. Convém não usar, a não ser que tenham a certeza de que não vão passar ao tampo, neste caso, da secretária, porque pode ter uma folha muito fina e acabam por retirar demais claro. do que será mesmo pretendiam. Essa superfície. Exatamente. Tirar com o máximo cuidado possível, tentar alisar. Eu aqui estou a tirar o excesso com o formão, mas depois vou passar à lixa para deixar a superfície mais uniforme e ficar alinhada com a superfície já existente. Portanto, aqui a tirar o excesso. Ricardo, sentes que as pessoas têm aderido bem a esta questão do restauro e de reaproveitarem peças antigas? Cada vez tem sido maior a procura? A procura é... Sim. Pela experiência de ateliê, nós temos imensos clientes todos os dias que perguntam, colocam as questões, que querem saber como é que se faz. Nós próprios também, na empresa, fazemos workshops. Neste momento já não estamos a fazer workshop de restauro e de conservação, mas temos sempre imensa gente à procura. E nota-se agora, não sei se é a situação do mundo que o ditou, mas há muita gente que, ao portar em casa durante mais tempo, começou a aderir muito ao chamado DIY, não é? Sim. A querer restaurar as peças, e acho louvável que toda a gente recupere as peças em vez de as deitarem fora, por exemplo. Eu aqui, o cheiro está feito. Desculpa, eu só vou ter que passar outra vez. Vou usar as lixas. Neste caso, eu tenho aqui uma lixa 120 e uma lixa 220. Neste caso é 320, mas também serve. Não é preciso tirar muito. Aqui eu vou usar a de 120, mais só para desbastar um bocadinho a superfície. Aqui eu vou ter sempre em atenção o verniz. Neste caso, não é muito importante, porque eu vou querer tirar o verniz que já tem, para aplicar um verniz novo. Em caso as pessoas em casa tenham um móvel em que queiram fazer, por exemplo, um excerto ou algum reparo no tampo, por exemplo, podem usar também betumes de cera, que também vou usar aqui, vou exemplificar como é que é. Podem usar aqui a lixa e ter atenção se quiserem preservar o verniz para não danificar muito o verniz com a lixa. A lixa, obviamente, vai deixar sempre riscos, porque é abrasiva, portanto, vai tirar material.
para este tipo de restauro e da conservação também deste tipo de peças. Uhum. O material que é necessário também, normalmente é muito fácil de encontrar. Sim. E não são necessárias coisas muito... Não, nós aqui, muito complexas. Nós usamos muito materiais mais natural possível. E são relativamente fáceis de encontrar. Obviamente, o Leroy tem algumas marcas, depois também, eventualmente, existem lojas de conservação e restauro mais... Quem quiser investir mais a sério ou mais profissionalmente, também pode ir a esses locais. Mas para este tipo de trabalhos, para quem está a começar... Para este tipo de trabalhos, serve perfeitamente. E encontram com muita facilidade. E todos os materiais que eu vou usar aqui são super acessíveis. E nós vamos deixar também as referências do material que está a ser utilizado neste workshop, vamos deixar também no nosso site. Portanto, quem quiser começar por meter as mãos na massa lá em casa, fica logo com a lista de compras disponível. Exatamente. E é só dirigir-se à loja mais próxima e começar a ter ideias e dar asas à criatividade. Exatamente. Portanto, eu agora já tenho o cheiro feito, vou tirar só aqui o resto, vou passar à limpeza. A limpeza, nós usamos um produto que é o chamado Reviver. E o que é o Reviver? O Reviver é uma mistura, neste caso, de petróleo com óleo de linhaça. Existem outras fórmulas com outros solventes. Neste caso, o que nós queremos é limpar a superfície e hidratar a superfície. Portanto, nós usamos o petróleo. O petróleo há outras opções, tem o petróleo incolor também, serve. Aqui, a mistura é 50-50, 50% de petróleo e 50% de óleo de linhaça. Nós vamos fazer esta preparação agora em direto. Existem outras opções que já vêm preparadas. Okay. Exatamente. É a mesma coisa, são óleos para tentar trazer outra vez o brilho dos móveis. Aqui o óleo é a mesma proporção, no caso, 50-50. A mistura fica logo preparada. Portanto, assim que está logo pronta a ser utilizada. Portanto, estes produtos podem ser utilizados mais tarde para outro tipo de finalidade? Sim, sim. Podem preparar-se mais quantidade, já fica pronta. Se quiserem fazer mais peças ou menos peças, o produto já está pronto a ser utilizado. Neste caso, posso aqui... Posso pôr aqui deste lado, Ricardo, se quiser. Não, porque pode Desculpa, deixar a marca na bancada, sim, só. Okay. Obrigado. Aqui, misturar um bocadinho. A limpeza nós fazemos normalmente com a landaço. Eu vou-te pedir, Elsa, a landaço mais grossa, se faz favor. Obrigado. Aqui, landaço ajuda a tirar as marcas que estão na superfície, é abrasiva, portanto, vai ajudar a entrar dentro do verniz e vai tirar marcas, vai hidratar a madeira, para depois, mais tarde, ser mais fácil para aplicar o verniz final. Eu aqui, por motivos de apressar um bocadinho o processo, normalmente isso não acontece, os certos estão colados, estão feitos, estão afagados. Normalmente o certo é protegido para o óleo não penetrar dentro das fibras da madeira, porque o óleo que faz vai escurecer a madeira e ela, às vezes, o tom fica diferente. Neste caso, não vou fazer, mas vou só exemplificar como é que a limpeza é feita. Sim. Aqui, algumas zonas, pode-se insistir um bocadinho mais para tentar eliminar algum risco. Aplicar alguma pressão, não é necessária muita pressão, alguma pressão. Insistir um bocadinho na zona onde está o risco, possa estar mais fundo. Depois é ter atenção se o risco está no verniz ou se já passou à madeira. Se já tiver passado à madeira, depois a maneira de o resolver é outra. Não é na parte da limpeza, é já na parte de preparação final. Se for apenas final. No verniz, se for no verniz, sairá bem neste momento. Como podes ver aqui, por exemplo, aqui estão os riscos, eu vou insistir. Aqui eu tento insistir sempre na direção do veio, caso eu faça algum risco com o landaço, fica sempre disfarçado. Portanto, como podes ver... Mas nota-se muito bem, sim. Saem os riscos praticamente todos.
alguns riscos são ligeiramente mais fundos, nós depois, a maneira que usamos para disfarçar esses riscos é na parte do polimento final, em que o produto que nós vamos usar tem essa característica de ir criando camadas em cima de camadas e vai deixando uma superfície uniforme, e é essas camadas é que depois vão preencher essas pequenas falhas no verniz. Pronto, aqui o processo é o mesmo, é ir insistindo em alguma zona que esteja mais danificada, no verniz mais danificado. Aqui a parte do danificado, há N maneiras do verniz ficar danificado, pode ficar mais amarelado porque leva muito sol, sim, pode ter riscos na superfície de alguma coisa que teve em cima, pode ser algum produto muito quente que pode eventualmente danificar o verniz. Claro. Existem muitas situações que podem danificar. Exatamente, e todas elas depois, à partida, o reviver resolve. Em sim, casos mais extremos, por exemplo, se for um tampo queimado, aí temos que remover o verniz e voltar a aplicar outro verniz, ou do mesmo, dependendo, às vezes, o cliente prefere. Okay. O processo da remoção do verniz, Ricardo, sim, também é algo prático de se fazer em casa? Ou aconselharias outra forma? Pode ser prático. Nós, muitas vezes, aconteceu neste lado, eu removi o verniz por completo, porque o verniz reage com o verniz que nós vamos usar. O verniz que nós vamos usar é à base de álcool, portanto, e ele reage com o verniz que este tampo já tem, que é um nitroceluloso, ele reage com o álcool, então eu removi por completo. Pronto, aqui, a parte da limpeza é isto. Não passa mais disto. Passar o reviver e ele andasse pela superfície toda. Aqui eu vou fazer já de seguido porque já tenho o tampo preparado, mas é aconselhável deixar a peça respirar um bocado, tirar o excesso do óleo, deixar respirar, passar-se com uma landaço sem nada, só para tirar o excesso de óleo, e depois aí sim vamos aplicar o acabamento. Quanto tempo é que achas que é o mais indicado para se deixar a peça respirar? Isto depois depende muito também das temperaturas. Uhum. A temperatura também é muito importante. Um dia para o outro, se fizerem numa manhã à tarde já podem trabalhar. Sim. Portanto, os tempos também é importante. Pronto. Aqui agora vou passar para a parte do polimento. Vou trocar contigo. Tenho duas questões, sim, Ricardo, força. Se me permite. Sim, sim, força, força. A Teresa está a perguntar como posso recuperar o brilho de um móvel antigo? Com o reviver, por exemplo, okay, passando o reviver, tirou os riscos eventualmente que ele tenha ou algum dano, e no fio uma cera de abelha, é ótima para proteger móveis e é a solução mais prática e eficaz que há. Okay. Para recuperar, sem ter muito trabalho. Uhum. E mais uma questão, o cheiro é muito intenso, podemos fazer dentro de casa ou é recomendado fazer no exterior? Pode ser feito dentro de casa. O cheiro não é o produto mais tóxico que nós usamos, de todo. Mas uma área ventilada é sempre o mais indicado para qualquer produto. Seja ele o reviver ou outro tipo de removedor de verniz ou rejuvenescedor de vernizes. Okay. Qualquer um deles é indicado uma ventilação. Ok. Basta abrir uma janela, sim, por uma exemplo, janela, será o suficiente, sim, sim, para se poder, sim, fazer todo este processo dentro, exatamente, de casa. Ok, obrigada. Nada. Ricardo. Eu agora vou passar para este lado da secretária. Claro. Vou fazer o polimento. Eu vou só pedir, Pedro, desculpa. Traz-me a goma laca, se faz favor. Vou colocar só isto aqui, Ricardo. Sim. Está aí dentro da mochila. E vou passar para este lado. Sim. Portanto, eu agora vou passar à parte do polimento. O polimento, nós vamos usar a goma laca, peço desculpa. A goma laca, peço desculpa, foi lápis meu. Nós vamos usar um polimento de goma laca. Goma laca são estes flocozinhos. São estes flocos que são secreções de um inseto da Ásia. Ele alimenta-se de uma árvore em específico, cria esta carapaça à sua volta, depois há todo um processo de refinamento à volta da goma laca, dá estes flocos e é isto que nós usamos
depois para o polimento final. Nós, neste caso, não vamos usar esta cor, vamos usar outra cor, mais escura, porque é a cor do móvel. A goma laca é uma concentração destes flocos com álcool, é dissolvida mais ou menos em partes iguais. Normalmente, num recipiente, nós colocamos a goma laca, estes flocos. Sim. A cor depois difere, mas é exatamente o mesmo produto. Preenchemos o mesmo volume com álcool e deixamos repousar. E depois dá este líquido, que é o que nós vamos usar para polir, que é 100% natural. Neste caso, eu trouxe já preparado, porque aqui o processo de preparação ainda ia demorar um dia ou dois, portanto, claro. Ele vem já preparado. Pronto, eu aqui vou fazer um polimento à boneca. Um polimento à boneca, ou chamado French Polish, é um polimento que já é usado desde o século XVIII, e é o polimento que nós normalmente usamos em ateliê. Nem sempre à boneca, usamos também à trincha. O acabamento é o mesmo, só que com o polimento à boneca, o que acontece é que fica uma superfície muito mais lisa, o brilho é muito maior. Portanto, eu agora vou preparar uma boneca, neste caso, isto são fibras de tecido, podem ser fibras de tecido, pode ser algodão, pode ser discos de algodão, por exemplo. Há tudo coisas que também temos em casa. Tudo coisas que temos em casa. Aqui é uma quantidadezinha, que faça uma pequena bola deste desperdício de tecido. Convém que seja o branco. Também há aqueles desperdícios com várias cores, vários tecidos. Sim. Convém que seja o branco, porque os tecidos podem largar a cor e podem passar para a peça. É muito importante. É muito importante. Sim. Não queremos, por exemplo, uma cobra agora azul. Claro. Não é mais indicado. A boneca, eu vou usar aqui um bocado de linho. Isto é um linho um bocado mais moderno. Tradicionalmente usa-se o linho. Ou um tecido de algodão, uma t-shirt velha, um tecido qualquer que esteja em casa, um lençol velho, serve perfeitamente. Uma forma de reutilizar. Uma forma de reutilizar, também. Exatamente. Isto já era um lençol. Não tem mais nenhuma utilidade, portanto já temos portanto, aqui exatamente. Mais uma isto forma era um lençol utilizar. Que já fez várias bonecas, portanto já não tem forma de lençol. Neste caso, cortar um quadradinho de tecido, serve perfeitamente. Aqui, fazer a bola, meter no centro do tecido. E aqui eu vou usar a goma laca. Aqui a boneca é quase como se fosse um reservatório onde eu já tenho a goma laca preparada e vou passando pela superfície sem estar sempre aí buscar mais goma laca. Ela já está aqui, eu vou usando, conforme vou precisando de mais, vou enchendo a boneca e continuo a fazer o processo de polimento. Aqui a boneca é importante ter algumas noções e atenção, ela não deve estar encharcada, deve ter um ligeiro toque úmido, podemos sentir depois quando a goma laca passa para baixo. Utilizamos as mãos, não há que ter medo em sujar as mãos, ela deixa uma camada muito fininha e é isto que nós queremos depois na nossa superfície, ter uma camada fina, passamos várias vezes e ela vai acumulando camada em cima de camada e é isso que depois dá o acabamento final mais brilhante, aquele glamour todo da peça. Portanto, também é algo que sai facilmente das mãos, Ricardo. Sai facilmente. Isto é à base de álcool, usamos álcool, ela okay. Sai perfeitamente, ou lavamos as mãos com sabão e ela também sai. É o suficiente. É o suficiente. Ricardo, aqui, diz-me só uma coisa, temos aqui uma questão, que é, quando há manchas de água, o que podemos fazer? O Reviver também resolve. Também? O Reviver é espetacular porque resolve tudo. Sim. E faz exatamente isso, o Reviver remove praticamente todas as manchas, obviamente se calhar depois há casos mais específicos, mas água remove manchas de outros produtos, remove zonas mais danificadas do solo, resolve riscos, resolve várias coisas. Depois eventualmente, mas isso já são partes mais técnicas, diria eu, há problemas mais específicos, depois é experimentando outro tipo de produtos que resolvem esse tipo de problemas. Mas para as manchas de água, à partida, dependendo da profundidade da mancha. Sim. Também e do verniz que é, à partida também resolve. Aqui eu estou a fazer o polimento à boneca,
As primeiras camadas são sempre as mais frustrantes, porque não se vê nada daquilo que estamos a fazer, praticamente. Eu parece que não está a acontecer nada, mas o que está a acontecer é a goma laca que está na boneca está a deixar camadas muito fininhas e, eventualmente, elas vão começando a acumular, vai começar a aparecer um brilho e é depois... essas camadas é que é continuar a fazer o polimento. O polimento à boneca não é que seja complexo, como podem ver, é movimentos. Sim. Só. Seguir sempre mas a mesma leva direção. Algum tempo. Leva tempo, é um trabalho de paciência. O polimento à boneca, há polimentos que às vezes chegam a durar uma semana, por exemplo. Dependendo depois, no nosso caso, da empresa, dependendo às vezes do que o cliente quer. Normalmente, isto é uma questão que me colocam várias vezes na parte de polimento, quantas camadas são precisas? Pois, exato, seria uma das minhas questões. Pronto. Também seria essa. Não há um número de camadas. Okay. Aqui o nosso ponto de referência para começar a perceber se o acabamento pode ir já para uma fase mais final é o pó da madeira que começa a ficar preenchido. Quando começamos a ver que aqui o pó da madeira começa a ficar todo preenchido, começa a ficar uma camada toda uniforme, é um sinal que começamos a passar para a fase final do polimento. Ok. Não há um número certo de camadas? Não há um número certo. Depois, cada madeira é uma madeira. Há madeiras que têm um pó mais aberto, há madeiras que têm um pó mais fechado. E é depois... normalmente vai depender muito, vai depender muito da concentração e do que, o aspecto final que, neste caso, o cliente quer. Obviamente, quem está em casa, se for fazer o polimento... A boneca é a pessoa que determina qual é o estado em que quer que ela fique. Estão a perguntar-nos se há alguma técnica na passagem da boneca, se é sempre na horizontal. Não é sempre na horizontal. Eu aqui estou numa fase inicial com a madeira. Eu tirei o verniz antigo, portanto, temos a madeira crua. O que eu estou a fazer inicialmente, em vez de se começar logo a utilizar a boneca, podes usar uma trincha. Passar com uma trincha e a goma laca ajuda a preencher o pó muito mais rápido, acelera muito o processo, mas o que é que acontece? Às vezes a trincha deixa marcas, deixa as marcas dos cabelos da trincha, portanto, pode ser difícil depois remover essas marcas. Depois, a parte do polimento, não há uma direção, neste caso eu estou a usar esta direção porque é que me dá mais jeito. Normalmente podemos utilizar a direção do veio da madeira para fazer o movimento da boneca, dependendo depois também do tecido. Como o tecido tem um entrelaçado, também Sim. deixa marcas, obviamente. E se usarem um tecido de algodão, ele à partida também deixa as fibras do algodão no polimento. Por isso é que normalmente o mais indicado é o linho, porque não deixa tanta fibra. Não deixa. E o acabamento final, na minha opinião, também acho que é melhor. Aqui eu estou a usar sempre este movimento porque é o que dá mais jeito, no caso. Mas já se nota. Já se começa a notar. Sim. E também, agora, também pelo som, consigo notar que a boneca já não tem nada, já não está a fazer nada. Portanto, vou meter mais goma laca. Depois, o polimento à boneca tem várias técnicas também inseridas no polimento, que é começar sempre de uma ponta, nunca se começa do meio, deixa marcas. Nunca parar no meio, porque deixa marcas. Exatamente. Ao levantar a boneca, vai ficar o círculo da boneca. Não queremos isso. Portanto, há pequenas coisas que são, eu diria que são um bocadinho mais técnicas, mas que não são impeditivas ninguém de experimentar. Claro, algumas dicas a terem atenção. Exatamente, é algumas coisas a ter atenção, mas é qualquer pessoa consegue fazer este acabamento. Portanto, isto agora é um trabalho de paciência, ir preenchendo o pó com a boneca. Neste caso, poderia ser mais vantajoso utilizar a trincha porque acelera muito o processo. Mas, atenção, o inverno não é amigo da goma laca. O frio interfere bastante no polimento. Podem aparecer manchas. O tempo de cura da goma laca é muito superior, porque com o calor a goma laca... O que acontece é que, como o álcool evapora, a goma laca assenta e é essa camada que nós queremos. Com o frio, o álcool não evapora tão rápido, a camada pode ficar meio gelatinosa.
Quem não tem assim tanta experiência com a goma laca pode sentir alguma frustração e eventualmente ter que remover tudo e voltar a começar de início. Sim. Às vezes acontece, mesmo sendo já profissional da área, às vezes acontece. É importante dizer isso, Ricardo. Exatamente. Que é para as pessoas que estão a assistir ao nosso workshop não perderem a vontade. Não, não, de todo. Eu sou muito apologista do experimentar. E errar e aprender com o erro. Exatamente. E voltar a tentar. E acontece em ateliê, acontece porque são coisas que nós não conseguimos controlar. Tentamos ao máximo, com a experiência que vamos adquirindo, estar já prevenidos para resolver esses problemas, mas eles acontecem e temos que resolver. Portanto, eu aqui era ir continuando a construir camadas, camadas com malaca, mais camadas. Eu já tenho aqui previamente preparado uma gaveta. Esta gaveta já levou a goma laca, é exatamente a mesma goma laca. Eu aqui dei à trincha. Não sei se em casa conseguem ver, mas ela tem uma certa rugosidade. Podes confirmar, Elsa? Sim. Tem uma rugosidade. Sim. Isto o que é que acontece? O poro ainda se vê, mas ela já tem uma camada substancial de goma laca. Agora, a fase seguinte num polimento, e é aqui que depois está uma das técnicas que eu gosto muito, nós usamos óleo de linhaça. O que é que o óleo de linhaça faz? O óleo de linhaça, no processo de polimento, faz com que há uma certa parte no polimento em que a goma laca já é tanta na superfície e começa a agarrar a boneca. Nós, para continuarmos o polimento, desduzimos ou paramos, deixamos a goma laca assentar, descansar, continuamos o processo, ou usamos óleo de linhaça. O óleo de linhaça ajuda a acelerar o processo de polimento. Eu aqui vou usar um bocadinho só de óleo de linhaça. Vou usar mesmo o dedo. Vou espalhar um bocadinho sobre a superfície. O óleo de linhaça permite que a boneca deslize sobre a superfície e eu aqui vou usar movimentos circulares. Já não vou na direção, estar sempre na mesma direção. Os movimentos circulares ajudam a goma laca que já está na superfície a preencher o poro que ainda não tem a goma laca. Porque a goma laca já cá está e o que nós estamos a fazer é ajudar a goma laca, é como se fossem umas pequenas montanhazinhas de goma laca. Sim. Em que os vales são o poro e o que nós vamos fazer é fazer com que a goma laca assente e preencha esse poro. O óleo de linhaça será um complemento com o óleo de linhaça? O óleo de linhaça não faz parte do polimento. Sim. O óleo de linhaça ajuda só simplesmente a boneca a deslizar e fazer este trabalho, porque caso contrário a boneca agarra a goma laca já existente e não permite fazer este tipo de movimentos mais rápidos e mais contínuos. Aqui é ir variando um bocado nos movimentos, não há grande regra. Ainda para mais nesta superfície em que temos várias direções do veio, temos embutidos, temos várias cores, portanto, não interessa muito a direção. Aqui, a parte do processo do polimento com óleo. A única chamada de atenção que eu posso fazer é, enquanto houver óleo na superfície, não parem. Porque o óleo deixa marca, se ficar entre camadas e secar, ainda na superfície deixa marca. Dá para tirar, mas é preferível evitar. Eu prefiro evitar, porque depois pode dar ligeiramente mais trabalho de retirar o excesso. Nós, ao passar a boneca, conseguimos ter a percepção se... Há duas formas principais para perceberem quando já não existe mais óleo na superfície. Uma é o brilho, porque quando nós aplicamos o óleo, a superfície fica baça. Quando o brilho começa a aparecer, é o óleo a desaparecer. Portanto, assim que a superfície começa a ficar mais brilhante, neste caso, pode-se colocar mais goma laca dentro da boneca. Neste caso, eu não estou a usar, mas também podem usar álcool dentro da boneca. O álcool ajuda a dissolver mais a goma laca. Ela fica ligeiramente mais líquida e então o polimento fica com uma camada ainda mais fina. Eu, naquela concentração, já pus mais álcool. Já a contar com isso, portanto, aquela concentração é mais indicada para polimentar a boneca, porque é um líquido mais fluido do que, em vez de ser um líquido mais espesso. Quanto tempo é que demora mais ou menos a secar depois deste passo? A goma laca? Sim. Ela
normalmente o processo de secagem é o mesmo, independentemente de ter óleo ou não. Nesta superfície, como é uma superfície muito pequena, ela seca relativamente rápido. Neste ambiente em que temos até algum calor, ela seca, vai secar rápido, com certeza. Aliás, ela vai secando à medida que eu vou continuando a trabalhar. E depois o tempo de cura. Depende muito da temperatura ambiente em que estamos. No espaço. Sim. Portanto, aqui é continuar. Estão a perguntar-nos o que é a goma laca, de onde vem? A goma laca vem de um inseto, eu não vou dizer o nome porque eu engano-me sempre, mas vem de um inseto. É um inseto que vem da Ásia, que está na Ásia, porque é só na Ásia que ele existe. Ele alimenta-se de uma árvore específica e é essa árvore que dá a coloração depois a estas escamas de goma laca. Naquele caso, aquela mais branqueada, a cor já é filtrada. Eles vão tirando a cor, vão filtrando a cor e a branqueada é um processo já mais químico para retirarem as cores e as ceras que têm. A goma laca são as escamas, basicamente são as secreções do inseto. O inseto é posicionado na árvore, alimenta-se da seiva da árvore, envolve-se numa carapaça quase como se fosse o bicho da seda, mas é uma carapaça rija e depois é essa carapaça que é usada, é processada e é usada para fazer estas escamas de goma laca. É um produto natural, é feito a partir do inseto, portanto, e depois o processo de filtragem já é mais... Passa por várias camadas de filtros, vai passando, vai tirando a cor, vai tirando as ceras, porque a goma laca também tem cera. E é essa filtragem depois que nós usamos, e há várias cores, umas mais escuras. A que nós usamos normalmente é a chamada goma laca limão, e tem esta cor meio alaranjada, é mais comum. A limão é mais comum. Mais fácil de encontrar. É mais fácil de encontrar, sem dúvida. Aqui o óleo já saiu praticamente todo, a superfície já não está tão rugosa, começa-se a ver já aqui um ligeiro brilho a sobressair, que é o óleo já a desaparecer, é o poro já ligeiramente mais fechado. Portanto, aqui era, outra vez, um trabalho de paciência, ir continuando. Neste caso, como é uma secretária, e é uma peça que tem várias superfícies para polimento, assim que eu começaria a perceber que a superfície estava a agarrar, passava para outra peça. Aqui, no caso da gaveta, noto que está a começar a agarrar, passo para outra gaveta, continuo a fazer o polimento, está a agarrar, passo para outra, continuo. E assim, quando voltar ao início, já, à partida, já está seco o suficiente para continuar o polimento e é finalizar a peça. Eu aqui já tenho uma peça mais finalizada. Aqui já está o polimento praticamente concluído. Nesta fase... Vou aproveitar. Exato. Nota-se muita diferença. Já se nota o reflexo. Aqui Sim. Não se nota tanto, porque como tem embutidos, quebra um bocadinho o reflexo, mas normalmente numa superfície neste tampo iria-se ver o reflexo perfeitamente como se fosse um espelho. Portanto, aqui é a superfície já finalizada. Neste processo, o que nós normalmente fazemos é quebrar o brilho. Quebrar o brilho é usar uma landaço fininha. O que é que vai fazer? Vai tirar esta camada brilhante que normalmente ninguém gosta. Sinceramente, os clientes normalmente é aquilo que pedem logo, é que não queremos brilho. Portanto, o que nós fazemos é quebrar o brilho. Quebrar o brilho, nós usamos uma landaço fina. A landaço fina podem ir até aos 5 zeros, que é a classificação da landaço. Neste caso, esta é 3 zeros, mas também serve. Portanto, teríamos opções mais finas. Há opções mais finas, sim. Aqui... Vou aproveitar, Ricardo, claro, se me permite. Sim, claro. Também para mostrar. Aqui, no caso, o landaço, sem muita pressão, é só mesmo para tirar o brilho. E ao mesmo tempo estamos a tirar o brilho, estamos a uniformizar a camada que está na superfície, e o ligeiro padrão que ela tem dos poros também vai desaparecendo e fica uma camada perfeitamente lisa. Sim. Perfeitamente lisinha. Aqui é tirar o brilho o máximo possível. Não queremos tirar muita goma laca,
porque senão estamos a estragar o processo todo que tivemos de paciência a pôr as camadas. Será assim a parte mais, de uma forma só mais para finalizar. Exatamente. Sem muita força, sem muita pressão na peça. Sem muita pressão, só quase o peso da mão aplicada sobre a superfície, só para retirar mesmo o brilho, aqui a goma laca que fica, sim, que nós usamos. Pronto, aqui a camada já está uma superfície lisinha. E nota-se muito. Nota-se. E agora o que nós fazemos para finalizar, usamos cera de abelha, cera para móveis, com normalmente há vários tipos de cera, há ceras para escurecer, normalmente é uma cera incolor, não dá cor nenhuma, só dá mesmo hidratação e proteção da peça. No caso aqui vou usar um pano, podem usar uma trincha, podem usar... E podemos escolher uma cera da cor da peça da nossa madeira? Se quiserem escurecer a peça, sim. Okay. Caso contrário, eu não aconselharia, porque pode escurecer aqui a cera, volta a trazer o brilho da peça, mas um brilho mais natural, não aquele brilho muito excessivo. Sim. Para recuperarmos o tom original da nossa peça, essa será a cera mais... uma cera incolor. Sim. É a mais indicada. Ela aqui, nota-se que tem brilho, mas é um brilho mais mate, mais agradável ao olho, do que se for o brilho natural de que a goma laca deixa. Neste caso, a parte do polimento está concluída. Esta seria a fase já final do móvel. A fase seguinte, que normalmente é o que se faz por último, é a parte das ferragens. Aqui as ferragens, eu optei por não limpar nenhuma ainda. No caso, as ferragens... Esta secretária em particular tem ferragens muito simples. Às vezes a parte das ferragens pode ser a mais complexa, porque podem usar pregos, podem ter um encaixe de difícil acesso, e às vezes o facto de tirarmos as ferragens pode ser por si só um desafio. Portanto, aqui elas vêm como vinham. O que ela tem é a patina natural, a passagem do tempo, a oxidação dos metais. O que nós queremos é manter esta patina, mas dar um certo brilho, puxar outra vez a cor do metal. Aqui nós usamos a landaça outra vez, a mais fina, para não deixar riscos. Eventualmente, podes usar uma ligeiramente mais grossa, se for uma ferragem que está muito oxidada, que só se vê castanhos em vez, neste caso, de latão, podes usar uma ligeiramente mais grossa. Pode-se usar, eventualmente, algum solvente. No caso, pode ser acetona, mas aí sim, numa área muito arejada, sim, ou, de preferência, com máscara. Liberta um liberta, cheiro muito intenso. Liberta fumes, é tóxico. Vou roubar a landaça. Aqui é um processo bastante simples também. Neste caso, começo por dentro, passar ligeiramente. Também não é preciso muita pressão. É só o suficiente para começar a tirar estas gorduras e estas sujidades que a própria peça tem do passar dos tempos. Como podem ver, ligeiramente mais brilhante de um lado do que do outro. Este lado está limpo, deste lado ainda não está limpo. Portanto, o processo é sempre o mesmo. Esfregar um bocadinho com a landaça a toda a volta. Ter atenção sempre às zonas mais visíveis, porque são as zonas que vão ter logo muito mais impacto. Claro. Portanto, aqui a parte da frente do puxador. Temos uma questão, Ricardo. Sim, por favor. Como é que se limpam aqueles puxadores antigos que são muito trabalhados? Uma peça muito mais trabalhada que puxadores esta, de metal. Podem ser de metal. Se forem de madeira, o processo é o mesmo. Pode ser reviver ou algum produto específico, se for em caso de metais em que estejam muito oxidados, por exemplo, pode haver um processo ou algum produto específico para limpar as ferragens, por exemplo, e ajuda bastante. Em vez de estarmos, se calhar, horas a tentar limpar, podemos emergir. Nós, normalmente, em ateliê não usamos produtos que possam... que esses produtos, eventualmente, podem danificar os metais.
não sabemos bem a concentração do metal que tem, que se tem mais níquel, se tem mais latão, se tem mais... Não sabemos as concentrações, portanto, à partida, o nosso processo é sempre tentar manter a patina, mas ao mesmo tempo deixá-la limpa e acabada. Ricardo, tenho a informação que os puxadores a que nos estamos a referir são de bronze. Isso é mais específico e isso é, já são áreas... Um produto mais específico para que isso já vai mais para a área de restauro de metais. Já é outra área mais específica. Pode ser com algum produto específico para essa finalidade. Landaço também resolve. Pode tirar, depende também qual é o objetivo, se for para voltar ao tom inicial do metal ou se é para deixar a patina e dar só um brilho final que a deixa mais acabada e a condiza já mais com o móvel também. Aproveito para sugerir e para relembrar que ontem também tivemos um Repair Café que é mesmo sobre este tema. Exatamente. Portanto, podem sempre consultar, está no nosso canal do YouTube, está também no nosso site da Leroy Merlin Portugal e o Repair Café foi mesmo sobre o tema reparo de ferragens. Portanto, acho que é super adequado voltarem a rever e apontarem algumas dicas. Ajuda bastante. Sim, e podemos fazer esta conjugação. Conjugação, exatamente, porque lá, depois as áreas encontram-se todas. Nós trabalhamos com madeira, trabalhamos com pintura, trabalhamos com metais e as áreas depois unem-se todas no fim. Aqui, o objetivo é muito o mesmo também, que exatamente. É voltar a dar vida também a coisas que nós temos nas nossas casas, exatamente. A prolongar a vida útil também dos nossos produtos, exatamente. Em vez de estarmos sempre a aumentar o consumismo e de mandarmos logo fora coisas que podem ser aproveitadas de uma exatamente. Forma muito mais original e muito mais criativa. Exatamente. Portanto, acho que temos muitas dicas esta semana que vão muito de encontro também a isso mesmo. Ideias, opções mais ecológicas, mais criativas e pode-se juntar muita coisa no momento de uma reparação. Podemos abranger muitos conhecimentos diferentes e muitas técnicas diferentes. Exatamente. Neste caso, é uma recuperação de uma peça de mobiliário. Portanto, o que nós queremos aqui é manter o aspecto original, mas podem também fazer, eventualmente, numa peça que tenham em casa que não gostam da cor, pintar. Pode ser mais personalizado. Pode ser mais personalizado. Claro, podem trocar puxadores. Sim. Imaginando que o cliente, neste caso, queria uns puxadores diferentes. Trocam-se os puxadores, adequa-se à peça e fica uma peça com uma linguagem mais atual, sim. Digamos assim. Também é uma boa opção. Exatamente. Portanto, eu aqui estou a voltar a montar a ferragem na gaveta já acabada. Aqui o parafuso não está a colaborar. Eventualmente. Mais alguma dica, alguma sugestão, Ricardo, agora que também estamos a finalizar? Em relação à peça, esta em específico, a dica que eu posso dar, se quiserem fazer um tipo de intervenção deste género, é não tenham stress se alguma coisa eventualmente não correr como estão à espera, porque eventualmente à partida as pessoas não vão ter essa experiência. Não tenham medo, arrisquem, façam. O Reviver é ótimo. Não há erro com o Reviver. Ele ajuda sempre em algum problema. E, eventualmente, é pesquisar produtos que a Lurá, por exemplo, tenha. Mais indicado, se calhar, para alguma superfície que o Reviver, se calhar, não resolve. E a investigar sobre materiais. E os vossos workshops, Ricardo? Se alguém que está a ver neste momento, se quiser participar, como Bem, é que pode fazer para... Nós na Art Studio fazemos workshops, normalmente são sempre ao sábado. Nós temos workshops agora principalmente de marcenaria. Estamos a fazer nível 1, nível 2. O nível 1, as pessoas aprendem a fazer encaixe, neste caso o malhete, a cauda da andorinha. Aprendem técnicas básicas que depois podem eventualmente usar mais tarde numa peça maior, no caso é uma caixa pequena, mas podem. As técnicas são usadas para várias peças. Depois no nível 2 já é um bocado mais avançado, já é das técnicas também. Que aprenderam no nível 1. Normalmente o nível 2 é exclusivo para quem faz o nível 1, porque já vem com uma bagagem exatamente. Que aprendeu. Uma base. Uma base. Para depois conseguir... Fazemos workshops de acabamentos.
Fazemos curadoria com o Spoon Carving, workshops de Spoon Carving também. Normalmente é sábados e domingos. E é o que nós temos. Neste momento é o que nós temos. Muita procura. É o que nós sentimos, é que há muita gente a procurar nesta fase. Não sei se é tentar mudar de vida ou procurar um novo rumo, experimentar coisas com as mãos, experimentar a parte mais de bricolage, mas há muita procura mesmo. Sim, agora também penso que foi um bocadinho pela pandemia, as pessoas passaram mais tempo em casa. Começaram-se a perceber também muita coisa que têm em casa. Podem fazer coisas em casa também. Podem fazer, aprender outras técnicas. E também acabam por ajudar no impacto ambiental. Exatamente. Utilizando algumas técnicas mais ecológicas. Exato. E mais sustentáveis. Nós vamos também partilhar o endereço da vossa página, Ricardo. Sim. Para quem quiser também ver alguns trabalhos que vão decorrendo ao longo do tempo. Quero agradecer a tua disponibilidade. Obrigado. Por nos teres ajudado. Não, obrigado também, nós pelo convite. Teres participado. Obrigado. Para quem está a acompanhar-nos, podem voltar a rever este workshop no nosso canal do YouTube e no nosso site da Leroy Merlin Portugal. Todas as dúvidas que ainda surgirem vão ser respondidas muito em breve. E obrigada por terem estado connosco. Fiquem atentos também para mais novidades. E até já. Obrigada.